Olá pessoal, aqui Pastor Francisco Rocha, seu amigo e irmão. Quero convidar você a participar deste canal. A partir da semana que vem, estaremos juntos aqui com palavras de Deus, oração. Estarei orando por você, estarei abençoando a sua casa, a sua família. E no primeiro programa, aqui no YouTube, eu vou contar para você a minha experiência com Deus. Eu fiquei 7 anos afastado dos caminhos do Senhor Jesus, depois de pastorear uma igreja como pastor presidente durante 18 anos, fiquei afastado 7 anos e agora estou voltando para a glória do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. E você é meu convidado, você vai ouvir o meu testemunho e você vai ter certeza que Deus existe e que Ele nos ama. Amém? Fica aí o meu convite, se inscreva aqui no canal. Você não pode perder esse primeiro programa que estará indo ao ar em breve. Fique com Deus, forte abraço.